Botafogo está realizando na manhã desta quinta-feira o seu último treinamento, antes da decisão contra o ABC, nesta sexta-feira, em que vale uma vaga na Série B do Brasileiro do próximo ano. Estamos, nesse momento, no CT do América de Natal, na cidade de Parnamirim, vizinha a Natal, capital do Rio Grande do Norte. Nesta manhã, o treinamento foi fechado à imprensa e também a torcedores locais. E, claro, antes da atividade, nós conversamos com alguns personagens. O primeiro a falar aqui na TV Botafogo é o técnico Márcio Fernandes, avaliando toda a expectativa para esta grande partida contra o ABC. É de praxe já, as equipes fazem isso. Você vê que o Geninho falou lá em Ribeirão, né? Ah, não vejo por que treinar fechado, né? Tá, pode fazer aberto, mas agora ele treinou fechado. Então, quando você tem alguma coisa para fazer, que nem ele lá em Ribeirão, era problema, né? Um cara que é de Ribeirão, tem todo um conhecimento de Ribeirão. Então é uma privacidade nossa. E aqui também, nós estamos na casa dele e a gente tem que se cuidar de todos os fatores, detalhes são importantes nessa hora. Mas vocês que acompanham o dia a dia do Botafogo sabem que não tem nenhuma surpresa. As coisas são normais, é mais para a gente ter uma concentração maior. Márcio já preparou alguma surpresa para o ABC? Qual seria essa surpresa? Não, mas se eu falar, deixa de ser surpresa, né? Então, vamos guardar segredo até a hora do jogo. Olha, nós tivemos lá em Ribeirão momentos que fomos melhores, né, nesse tipo de fundamento, né? Mas não é só a bola aérea, né? Eu acho que nosso time é um time que joga bastante pelo chão também. E nós temos que intensificar todos os trabalhos para que, quando a gente tiver problema de um fundamento, a gente poder exercer o outro. Esse momento é um momento que requer do treinador muita atenção nos jogadores, né? Olhar realmente no olho de cada um, saber se realmente o jogador está equilibrado para aquele tipo de jogo e escolher os 11 que possam entrar e nos ajudar a conseguir o nosso objetivo. E quem se sente em casa aqui em Natal, no estádio Frasqueirão, caso do ABC, é o atacante Isaac, que por duas temporadas defendeu a equipe do América de Natal. Em clássico, segundo Isaac, ele leva vantagem, já marcou 5 gols contra a equipe do Frasqueirão. Ele também falou sobre essa partida contra a equipe do ABC. Certeza, né? E toda vida que eu joguei contra o ABC, ela sempre vinha aqui na concentração e falava que eu ia fazer gol, né? Então, e eu fazia, né? E hoje ela falou de novo, espero que amanhã tiver a oportunidade de estar balançando a rede do adversário. Muito confiante, é uma cidade que eu gosto bastante. Estou aqui, estou feliz e amanhã, se Deus quiser, a gente sai com esse objetivo que é o acesso. Já colocou quantos gols contra o ABC já? Lembra de cabeça quando jogava no América? Acho que 5. 5 gols aí em clássico, né? Clássico bastante difícil fazer gol, mas foi 5 que eu fiz. E a última vez que eu tive pelo América jogando um clássico, eu fiz festa, né? Fui campeão lá no estádio deles. Amanhã que a gente possa fazer mais uma vez uma festa, que a gente possa conseguir o objetivo, que é o acesso. Está bastante calejado, né? Pela torcida pegar no pé, até porque você teve uma passagem pelo rival. Então amanhã vai ser uma guerra, a gente tem que estar bastante concentrado para que a gente possa conseguir nosso objetivo, que é o acesso, que é o mais importante para o clube. E é isso, torcedor botafoguense, estamos aqui com sol, com vento, mas claro, com muita expectativa positiva para que o Botafogo busque este tão sonhado acesso à Série B do Campeonato Brasileiro. E a TV Botafogo está em Natal graças aos seus parceiros e colaboradores. Um abraço à TDT, à turma Desmanche Tricolor. Um abraço ao Guilherme e a todos da TDT que já estão desmanchando por Ribeirão e pelos quatro cantos do mundo. Você vai assistir ao jogo no Bar do Sócio, hein? Quer assistir a decisão no Bar do Sócio? O melhor ponto da cidade para assistir Botafogo e ABC sexta-feira às 7 horas da noite. O Bar do Sócio, que fica ali na rua Cavaleiro Torquato Rizzi, 1336, no Jardim São Luís. Também a panificadora Jardim Paulista, na Henrique Dumont, 593, no Jardim Paulista. Um abraço ao Giba. Boutique de Seu, do Comendador Alcemir Milani. Duas lojas tradicionalíssimas no Calçadão, no centro. General Osório, 518 e 694. Abraço também ao Conselho Deliberativo do presidente Márcio Lombardi e ao vice Alfredo Cristóvão. E também a farmacêutica do nosso amigo Renatão. Grande abraço ao Renato. Uma loja em Franca e duas em Ribeirão Preto. Na João Penteado, 720 no Boulevard e na Barão do Amazonas, 870 no centro. Bom, torcedor, sexta-feira, 7 horas da noite, Botafogo e ABC. Empate sem gols, vai para os pênaltis. Empate com gols, dá o Pantera com essa vaga
tão sonhada, tão desejada para a Série B da próxima temporada. Nós vamos ficando por aqui com imagens de Rogério Morotti e reportagem de Luiz Augusto para a TV Botafogo.